E existe outro grupo de pacientes, que são as pacientes que já fizeram cirurgia, que já fizeram fertilização in vitro e que sabemos que a qualidade está alterada, mas ela já fez duas cirurgias. E eu lembro uma paciente que estava agora, há pouco tempo, compartilhei com vocês, uma paciente com hormônio antimuléreo 04 em janeiro de 2018, ou seja, já há 2 anos atrás ela tinha hormônio antimuléreo de 0,4, tinha feito uma cirurgia robótica, eu não lembro se não foi antes esse hormônio antimuléreo, agora ela não quis repetir, esse hormônio antimuléreo e permitimos, claro, pra gente não mudava saber se era menor do que 0,4, tínhamos má qualidade de embriões. O que podemos fazer além da cirurgia, além do bloqueio com hormônios específicos ou bloqueando os ciclos menstruais, que isso se faz com o que se chama análogos do GnRH, tanto para transferência como para fertilização in vitro, nós vamos bloquear esse efeito da endometriose. Mas ainda assim ela tinha má qualidade. Onde que precisamos focar quando já fizemos tudo e a má qualidade continua? Precisamos focar e sempre avaliar muito bem qualidade do sêmen. A qualidade do sêmen hoje, quando temos óvulos, por mais que a paciente seja nova, temos poucos óvulos, com um potencial diminuído por causa da endometriose, o potencial está diminuindo, esses embriões não necessariamente conseguem nos dar bons resultados se o espermatozoide não é bom. Então, a avaliação do sêmen, a avaliação da qualidade do sêmen em lugares específicos, ou seja, um laboratório comum de exames clínicos, ele não te dá uma avaliação clara da qualidade do sêmen. Então é importantíssimo que vocês entendam que as avaliações de qualidade do sêmen precisam ser em laboratórios de fertilização in vitro, laboratórios especializados, e são laboratórios com maior experiência em andrologia e melhor ainda. Por quê? Porque ele também faz parte do resultado daquilo. Então, voltando, pacientes que já fizeram FIV, que já fizeram todos os tratamentos, tanto cirúrgicos como tratamentos medicamentosos para diminuir o efeito da endometriose, e ainda assim tem má qualidade, temos que focar na qualidade do homem, na qualidade do sêmen do homem, e também, em que mais? Melhorar a qualidade dos óvulos ao máximo. Doutor, mas como assim se os óvulos já têm má qualidade? Sim, mas vocês esquecem, a grande maioria não vai focar nisto, que é o que eu posso fazer para melhorar meu bem-estar geral, para melhorar minha qualidade celular melhor, para melhorar, para diminuir meus efeitos inflamatórios que eu tenho, porque pelos tóxicos que eu tomo, que eu consumo, pelos alimentos que vocês utilizam. Então, tudo isto. E a gente faz isso com nossas pacientes quando já não temos outros, desde o ponto de vista externo, ou seja, todas as ferramentas e tecnologias externas nós já colocamos e agora precisamos que esse casal foque na qualidade de vida deles, em exercício, alimentação com nutricionista específico para pacientes com endometriose, específico para pacientes com má qualidade dos óvulos, procurar melhorar isto pelo menos durante 2 a 3 meses para depois fazer uma nova tentativa. E ainda que para vocês isto pareça que não é frequente, é muito frequente a gente ver uma diferença na qualidade, nos resultados, quando nós levamos os dois parceiros, né, num melhor estado geral, com uso de vitaminas, com atividade física, com uma boa alimentação. Esses 3 pontos, suplementação, alimentação e atividade física, vão ser os pontos que a gente tem como última ferramenta para melhorar a qualidade quando já a endometriose não nos permite ou não temos mais medicamentos ou técnicas externas.